Olá, do YouTube, tudo certo com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal da Ostrata TCG, galera! Com a nossa terceira parte da nossa magnífica unboxing, da nossa saga aqui, para saber como que tá o loot de cada arte dos busters de Reinado Arrepiante. É, agora a gente vai abrir 27 busters do Articuno de Galar! Vamos ver se vai vir muitas Ultra Raras aqui no Articuno de Galar, mas antes da gente começar. Deixa teu like, se inscreve no canal, deixa o teu gostei! Fortalece a firma, pô, beleza? Tamo junto demais. Se tu quer adquirir qualquer produto de reinado arrepiante e de destinos brilhantes, link na descrição para ser redirecionado pro nosso site da Ostra TCG pra Shopping Mercado Livre. Lembrando que no nosso site da Ostra TCG tem cartas avulsas, beleza? Então bora abrir esses magníficos busters do artigo, mas vamos contar antes, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 Buster. E vamos abrindo, vamos deixar esse aqui já de lado, não, vamos deixar bem arrumadinho aqui. Barulheira, e vamos lá, hein, galera. Vamos lá. Pô, a gente ainda não tirou aquelas Ultra Raras de peso, não tiramos os Cavaleiros Espectral que a gente quer tirar muito. Intelion de quem, Intelion? Ah, eu não quero tirar o Hshifu, quero Intelion. Beleza, Hshifuzeira aí. Queria um Intelion, queria um Intelion, queria um Intelion. Não veio um Intelion, não veio um Intelion. Vamos chorar. Talvez, depende, hein. Depende de como tá a nossa saga. Ou o primeiro o, o, a primeira unboxing da nossa saga foi boa, a, o, o, o nosso segundo não foi tão bom. E lembrando, galera. Link aí aparecendo para ser redirecionado pro primeiro vídeo da nossa saga, hein, galera? Assiste a saga toda! Assiste a saga toda, hein? Ah, Cavaleiro Glacial! Sai! Sai! Cavaleiro Glacial é com a gente aqui, ó! Calyrex, let it go! Tiramos a let it go! Let it go! Uh, delícia, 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 ah, demais, a Frozen aqui aparecendo com a gente, boa, hein, tiramos uma ultra rara boa, hein, uma ultra rara de um valor considerável, e pega o Código Zera aqui para os senhores, Código Zera. Código Zeira, Código Zeira combina com Figueira, Figueira é o time aqui da minha cidade, que conhece o Figueirense, ele já teve na Série A, foi pra Série B, voltou pra Série A, foi pra Série B, ficou na Série A, aí ficou na Série A, aí caiu pra Série B, ficou na Série B, e agora tá na Série C, hein? eu acho que tem uma outra rara ali, vou até abrir, bem de leves. Pufu, Inkay, Diglett... Peônio! Ai, eu quero mais outra área de peso, Slow de galar, Slow King. de galar. Beleza, hein? Slow de galar. E quem que vai ganhar um código? Boa, são vocês que vão ganhar o um código. Ô, oh, galera, eu comi aveia demais. E tomei água depois. Tô inchado de aveia com água! Jesus! Eita, então, tem mais uma outra rara ali. Ah, achei que já tinha. assim. Sim, porra, três outra rara seguida. Ih, cuidado com os palavrões, galera. Não fale palavrão. Essa carta aqui é boa também. Essa carta é bem boa. Les Pega Les aí. Oh, oh, oh. Eu falo palavrão porque eu tenho boca suja. Tem que passar pimenta, hein. Qual, qual, qualquer dia eu vou colocar uma pimenta aqui do meu lado. Aí toda vez que eu falar palavrones, eu tenho que tomar um gole dessa pimenta, hein. Ih! Não sei se faço isso aí, não gosto com pimenta, eu já tenho um problema no estômago, eu vou me matar. Eu vou é morrer. Vai ser tipo o CPF cancelado do Ostra se eu fazer isso, né? Então melhor não, né? Melhor não, né? Todo mundo gosta do meu CPF ativo. Vem empreendendo com cartinhas de Pokémon pra galera. Ih, essa minha toca aí é pra me esquentar, mas ela tá me coçando, cara. Pô, Essa semana aqui vai ser uma frente fria na minha cidade, galera. Uma frente fria, mas não podemos reclamar porque eu adoro frio. Menos para correr, tá ligado? Eu eu, eu preciso correr para manter meu peso, né? Porque eu sou chegado em guloseimas. Eu preciso correr todo dia, pô, mas nesse frio, velho, com para eu ficar gripado é dois palitos dois palitos eu não vou pagar academia né galera pô já pago tanta coisa e pagar mais cento e poucos reais de academia para me quebrar hein para me quebrar vamos pegar todos o dinheiro que a gente tá fazendo e fortalecer o site hein em breve a gente será a maior loja virtual de Pokémon TCG de Santa Catarina é o nosso objetivo hein será que a gente consegue veremos nos próximos episódios e galera quem é que assiste aí o nem viu o que é, mas já berrei. Peônio, não, ah, eu pensei que era o Peônio. Não, isso aqui não vale muita coisa não. Ai, vou, galera, eu vou até ver quanto que ele vale, ó. Oh, mas que ele tá brilhoso, velho. O oh, que essa carta tá brilhosa? Ela tá brilhosa. Saturnino, ai, Saturnino. Eita, tô tudo errado aqui, ó. Saturnino, galera. Eita, será que veio? Ah, não, não veio não, veio certinho. Veio certinho, pega aí, ó. Vocês viram? Veio uma carta ultra meta baster. Vamos pegar um código zero né? Vamos colocar ela aqui, esse Saturnino Reverse aí. Rainbow. Parece que as cartas Rainbow estão mais difícil de vir nessa coleção. Não veio a carta Rainbow, né? Mas tá valendo, hein? Pega aqui, ó. viu uma outra rara de peso. Galera, galera, decepção. A gente tirou a Rainbow. Que tem menor valor de todas as Rainbow, a gente tirou. Não acredito, velho ah, Que desgraça, meu Que desgraça A gente tirou a Rainbow mais barata de todas Nossa, a animação foi embora A gente tinha tirado do Peônio, pô O Peônio tava tá ali no dobro disso daqui Ó, a minha gagueira aqui Pareceu que eu tava imitando uma metralhadora Mas Já tiramos três ultra raras nessa unbox aqui Tiramos mais uma Ah, eu quero Cavaleiro Espectral Cavaleiro Espectral, pô Metagross V, Metagross V, hein esta Gross v aqui, ó. Boniteira. Boniteira. E nossos hate aqui tá difícil, hein, galera. Tá difícil de vir Cavaleiro Espectral. Tá vindo muitas cartas de outros modelos. Dos nossos Cavaleiro Espectral que é bom, não vem, né? Cavaleiro Espectral que é bom, não vem. Veio só dois Cavaleiro Espectral até agora, pô. Até agora veio bem pouco Cavaleiro Espectral. Eita, oh, mas já veio muita coisa. Mete pra cá, que eu já tô ficando sem espaço. Tô ficando sem espaço. Oh, mas em si. É, em si tá God até. Em, em si tá bom. Tá melhor do que a do Cavaleiro Espectral, o, o, o do último que a gente abriu, né? Tá melhor, tá melhor, tá melhor. Não vou deixar essa ultra rara me abalar. Eu confio em você, Pegasus. Meteoro de Pegasus. Vamos abrindo aqui. Que a gente precisa fortalecer mais ultra raras, hein? Pô, Saturnino. Oi. Eu acho que o Saturnino é, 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 o, é, é o do Sword. Eu acho que ele é, né? A, a, a outra mina lá é o do... Não, não. O Saturnino é do Shield, a mina que é do Sword, eu escolhi o Shield. Eu escolhi o Shield. O Shield, eu escolhi o Shield no online. Tá vendo? É Karma, é Karma. Vou escolher o Shield, o, o Shield aqui no jogo do do Pokémon, do Pokémon Zico. E ai ai não, galera, não. Assim não dá, assim não dá, ó. Sabe quem que vai abençoar a gente aqui agora? Eu vou mostrar para vocês. Ih, tá muito longe. Eu ia pegar o meu jogo do Zelda ali, mas como tá muito longe, não vou pegar não. não. Vou pegar, não vou estragar essa unbox magnificamente magnífica Saturnina. Essa unbox Saturnina, né? Eita! A gente tirou já quatro ultra rara, três, quatro ultra rara, pô, tá boa, até. tá boa, quatro ultra rara já. Tiramos duas ultra raras, mais ou menos, né? É, teoricamente, provavelmente esse Saturnino veio no lugar de uma ultra rara de peso, porque, né? Tiramos a Rainbow, que Rainbow é difícil de vir. A gente tirou a Rainbow mais barata de todas, é para acabar, né? acabar, pra acabar. Pô, porque a gente não tirou as Rainbow robásticas, é? Né? Essas Rainbows robásticas a gente não tira, né? É pra tirar essas Rainbow aí, mais ou menos. A gente tira Rainbow mais ou menos. As, as das menininhas, pô, tem que tirar a Rainbow das menininhas. Galera, adora menininha. Quanto mais Rainbow. Mentira, a galera não curte muito Rainbow, não. A galera, não curte Rainbow. Mas. Eita! Eita! Eita, fiquei até sem voz agora. Tô quase sem voz ainda tenho. Dois vídeos para gravar, galera. E a minha voz está indo embora. Ainda bem que a minha água está aqui do meu lado. Falta só mais dois. Ei. É, voltou aqui, voltou. Tinha bugado ali, tinha bugado. Já desbuguei, galera. Já desbuguei. Relaxa que eu já desbuguei. Vem um código, uma energia, uma vulcânia, um cemitério antigo, metagross, Origon, Parfait de Galar. Não veio muito bom, não. Acho que a melhor carta que veio aqui foi o, o código. Eita aí, peraí, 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 galera. Eu tô me perdendo aqui, tô me perdendo. Eu tiltei, hein? Eu tiltei, hein? Isso é um claro sinal de uma pessoa que tilta. Tiltei, me desculpem. Eu errei tiltando. Eu errei tiltando. E acabou, galera. Acabou, estamos sem nada. Essa foi a nossa unboxing. Infelizmente. Ai, infelizmente a nossa outra rara de peso veio zoadérrima. Mas tá valendo, galera. Tá valendo. O importante é entretenimento. Eu entretive vocês, então eu mereço seu like. Então isso já conta pra caramba, beleza? Isso aí, galera. Um abração e até o nosso próximo vídeo.